Nós conversamos sobre essa medida provisória. Nós sabemos que medida provisória é em casos excepcionais, casos de relevância e urgência. Mas essa é uma medida provisória bastante simples e que nós acreditamos que ela é bastante relevante e bastante urgente. Quando nós assumimos o Ministério, uma das nossas percepções foi que haviam muitos bens sequestrados de traficantes de drogas, de quadrilhas de traficantes de drogas, ou seja, bens obtidos mediante crime. Uma grande quantidade deles, mais de 60 mil bens à disposição para venda, mas o Ministério não tinha capacidade, e igualmente as demais instituições não tinham capacidade para realizar essa venda em tempo hábil. Nós verificamos, por exemplo, que nas gestões anteriores, cerca de 2 mil bens eram vendidos por ano, e nós tínhamos lá mais de 60 mil bens à disposição. Ou seja, íamos... Bem, suspeito para falar, mas palmas merecidas. Mas, enfim, nós tínhamos um acervo de mais de 60 mil bens, uma capacidade de vender 2 mil bens por ano. Ou seja, vamos levar 30 anos só para vencer o acervo. E novos bens chegam a todo momento. Bem, se o tráfico de drogas é assim tão lucrativo, nós temos que aproveitar melhor esses recursos. Então, a SENAD, Secretaria Nacional Antidrogas, dirigida pelo secretário Luiz Beggiora, aqui presente, fez essa proposta de acelerar o procedimento de venda desses bens. Qual que é a ideia? Nós vendemos mais rapidamente e o produto desses bens vai para a FUNAD, que é o Fundo Nacional Antidrogas, e serve aí para custear a repressão policial, comprar mais equipamentos para a polícia, por exemplo. Serve para políticas de prevenção, por exemplo, campanhas publicitárias contra o uso da droga. Serve igualmente para atendimento a dependentes químicos, somente através do Ministério do ministro Osmar Terra. Também a medida provisória autoriza que o produto da venda desses bens seja, desde logo, transferido para o FUNAD. Nós não precisamos esperar o trânsito em julgado. Infelizmente, a justiça ainda é muito morosa no país, apesar dos avanços. Esses valores ficam depositados, poderiam ser desde logo utilizados em políticas públicas relevantes, mas ficam lá parados. E a taxa de reversão de condenações por tráfico de drogas é muito pequena. Então, é muito improvável que o governo tenha que restituir esse dinheiro. E se tiver pontualmente que restituir, isso pode ser feito com facilidade. Então, a medida provisória tem esse propósito, acelerar o procedimento de venda dos bens, permitir que nós possamos usar esse dinheiro. Nós avançamos muito, mesmo sem a legislação. Estamos fazendo campanhas para vender esses bens mais rapidamente, mas com a medida provisória vamos ter os instrumentos legais corretos para fazer vendas maciças desses bens. O outro ponto da medida provisória é extremamente simples: autorizar que o Ministério da Justiça possa contratar temporariamente engenheiros para fins de projetos de construção e reformas em presídios. Essa foi uma proposta feita pelo DPEM, o diretor Fabiano Bourdion e sua equipe. O que nós constatamos? Desde 2016, a União Federal transferiu mais ou menos 2 bilhões de reais para estados e Distrito Federal para construção de presídios ou reforma. E uma taxa muito pequena desses valores foi, de fato, executada. No final de 2018, nós tínhamos lá um percentual de 27%, muito pequeno. A
vários motivos para a dificuldade de utilização desses recursos, mas um deles é a falta da nossa capacidade de realizar projetos e de analisar os projetos feitos pelos estados. Então, a ideia é utilizar, contratar temporariamente engenheiros pelo Ministério da Justiça com um foco específico de tentar desestrangular esses investimentos na área de construção e reforma de presídios, porque nós precisamos melhores presídios. Um presídio bem estruturado acaba sendo uma estrutura apta a diminuir o poder das facções criminosas sobre essa população carcerária. Um presídio adequado, nós podemos conseguir fazer com que os presos ali trabalhem, também isso afasta ele das facções, facilita ali a reabilitação, ter condições mais humanas nesses presídios. E não é só uma questão de dinheiro, é uma questão também de eficiência de gestão desses recursos, e um dos pontos de gargalo é esse. Nós estamos encaminhando humildemente essa medida provisória. Ela não tem mais do que duas ou três páginas, muito pontual, muito simples, com essas medidas que nós reputamos relevantes e urgentes. E, claro, que ficamos à disposição para o debate com o Congresso, para que ela seja eventualmente aprimorada, reformulada. Mas, enfim, são medidas pontuais, relevantes e urgentes, que contaram, evidentemente, com o apoio do nosso presidente Jair Bolsonaro. Desde que foi colocada a ideia inicialmente, foi aprovada essa ideia e, então, contamos aí com o beneplácito do dirigente maior do governo federal. Muito obrigado a todos e espero que, tendo o texto em mãos, o aprovem, principalmente quem for congressista aqui, mas também o restante da sociedade. Nesse momento, o presidente da República assina a medida provisória que altera a Lei nº 7.560 para alterar disposições acerca do Fundo Nacional Antidrogas, a Lei 11.343, que estabelece normas para a repressão, a reprodução, a produção não autorizada e ao tráfico lícito de drogas. E a Lei número 8.745, que dispõe sobre a contratação por tempo determinado para atender à necessidade temporária de excepcional interesse público. Senhoras e senhores, com a palavra o presidente da República, Jair Bolsonaro. Quando o homem está cansado de ser feliz, quando o homem está cansado de ser feliz, ele acha uma mulher, se casa com ela para ser mais feliz ainda. Então, a senhora Rosângela, com toda certeza, como as nossas esposas, tem um papel importante em nossas vidas. E a gente encontra esse refúgio, muitas vezes, no lar, no silêncio do lar, uma companheira de verdade, de fé ao seu lado, é que te faz tomar decisões mais sensatas e enfrentar esses males bravios que temos pela frente. Vale a pena um momento aqui. Pela primeira vez eu tive um contato com, me permite, Sérgio Moro, foi no aeroporto, um rápido cumprimento. Alguns dias depois, eu estava em Parnaíba, um deputado Júlia Lemos estava comigo, e eu fiquei muito feliz, recebi um telefonema do juiz Sérgio Moro. E conversamos aproximadamente 10 minutos. Só vim a conversar com o Sérgio Moro depois das eleições, na minha casa, no Rio de Janeiro. E para mim foi motivo de honra, satisfação, um homem que é um símbolo que quer mudar o seu país. Que, em cima daquilo que ele aprendeu, naquilo que o senhor propôs a servir a pátria como juiz, estava fazendo muito bem e nos orgulhava a todos. E nessa rápida conversa lá em casa, durou acho uns 30 minutos, 40, ele falou da sua vontade de, e era meu interesse também,
de ocupar o ministério para poder, com mais meios, combater o crime organizado, a lavar dinheiro e a corrupção. E outra medida de coragem dele, ele abriu mão de 22 anos de magistratura. Não é qualquer pessoa que faz isso pela sua pátria, por um ideal. Então, dizer ao prezado Sérgio Moro que é motivo de honra, satisfação, orgulho, não para mim, para todo o Brasil de bem, tê-lo nessa função que se encontra. E, obviamente... E, obviamente, meu tenente da academia, Augusto Heleno, nós passamos a ser alvos compensadores para o pai do inimigo. Então, atirar em Vossa Excelência para o inimigo é motivo de satisfação. Mas quando se tem a verdade e Deus ao seu lado, ninguém nos atinge. Prezada Raquel Doge, satisfação tê-la aqui. Uma indigna procuradora. Prezado Osmar Terra, colega mais antigo da Câmara, por coincidência. Eu acho que não mais que um oi, bom dia, boa tarde, eu troquei com Osmar Câmara na minha... Osmar Terra, na minha longa passagem pela Câmara. E ele, pelo seu passado, nós o convidamos a continuar. E também um ministro de extrema relevância no nosso governo. Prezada Joyce Haussmann, jamais vou esquecer você. Quando na revista Veja, né, ela chegou com aquela... Aquele ar de vampiro, assim, com sangue na boca, né? Vou pegar esse cara agora, né? Você está preparado para ser presidente? Eu respondi para ela, você já sabe a resposta. Olha, bota Lula, Dilma e eu na mesma sala. Aplique-nos a prova do Enem. Se eu não tirar uma nota boa com os dois juntos, não estou preparado. Hoje ela está do outro lado, né? De vez em quando ela leva umas voltas na mídia, de vez em quando, né? Chamando disso, daquilo, de rainha disso, rainha daquilo. Rainha de alguma coisa, né? Parabéns pelo trabalho que você exerce conosco aqui. Prezado Major Vitor Hugo, da mesma maneira, meu colega de Academia Militar das Agulhas Negras, parabéns pelo trabalho que exerce. Rosângela, sem comentário já, falei aqui do amor entre ambos, tá certo? Um de vocês se completam e um casal exemplar para todos nós. Meus amigos ministros, tem vários aqui. Meu irmão Hélio Negão, demorou um pouquinho para nascer, né, Hélio? 11 meses. 11 meses, tá? Por isso que você é um pouquinho diferente, tá certo? Grande Pedro da Caixa Econômica, meu filho Flávio, tanta gente importante aqui. Não vou citar o nome de todo mundo, não, que tomaria muito tempo. Muito obrigado por vocês... fazer parte do nosso governo, senadores, deputados, temos a batalha dos decretos das armas, vamos lutar lá, porque quem quer desarmar o povo é quem quer o poder absoluto. Eu quero que o povo, cidadão de bem, tenha o direito à legítima defesa, como o Marco Feliciano, pleno voo, né, declarou que se chegar à Câmara, vai chegar, está conosco nessa batalha também. E que interessa a todos nós, né? Logicamente, respeitamos quem pensa de maneira diferente aqui. Mas o momento dessa medida provisória, elaborada ali pelo nosso ministro Sérgio Moro, que é muito bem-vindo, vai dar munição para ele poder, de fato, né, ter recursos para combater aquilo que aflige a todos nós. Nós não podemos falar em combater o crime no Brasil se não começarmos com a cabeça, né, que movimenta dinheiro. É o pessoal da lavagem de dinheiro, é o pessoal da corrupção, essas questões todas que com recursos, com meios, ele vai poder fazer. Eu vivi na fronteira por 3 anos, onde meu filho Flávio nasceu em 1981. 30 de abril de 81, exatamente no dia da bomba do Rio Centro. Eu lembro, Moro, tinha um tenente Jair nessa parada, né, e... caiu para cima de mim, em parte, a culpa da questão do Rio Centro, tinha um tenente Jair, mas eu estava na fronteira, e da fronteira eu vim para vê-lo aqui, né? Já tinha nascido na Academia Militar das Agulhas Negras, no hospital lá. Então, lá na fronteira, amor, nós tínhamos uma outra, a legislação era outra naquela época, era o
era o governo Figueiredo, e nós tínhamos como, ao apreender bens, né, de traficante, contrabandista, rapidamente se dava destino àquilo. E digo mais, no nosso tempo, era permitido 2 litros de uísque por pessoa, né, comprando do Paraguai. Então, o que passava com 4 ou 5, dava uma bronca e seguia destino. Mas quem tinha carreta de café ou de açúcar ficava. Depois as coisas mudaram, em parte isso mudou também, infelizmente. Estamos vendo renascer aqui no Brasil a confiança num governo que teve a liberdade de escolher os seus ministros, cujos ministros falam entre si e conversam com todos os parlamentares, sem exceção. Havendo meios e a proposta sendo justa, nós buscaremos atender aos parlamentares. E vale a pena repetir uma história aqui. Vale a pena. Até porque o senhor Moreira está aqui, né? Da Frente Parlamentar da Agricultura, isso mesmo? FPA? Tá. Ou CNA? FPA. Então, um colega nosso, que não vou citar o nome dele aqui, queria o ministério, nosso meio do agronegócio, né? Eu falei, eu te dou esse ministério, mas eu vou tirar o Ricardo do Estado do Meio Ambiente e colocar o Zequinha Sarney lá. Bem, ele pulou da cadeira e falou, olha, aí não. Então, nós sabemos como era o Ministério do Meio Ambiente no passado. Atrapalhava o progresso do Brasil. Era uma forma xiita de tratar o meio ambiente. E o Ricardo Salles está fazendo o casamento, né, do desenvolvimento com a preservação do meio ambiente. Então, o fato de nós escolhermos os ministros que falam entre si e que está para atender os senhores parlamentares, essa é a melhor coisa que pode existir. Porque se alguém quer um ministério tal, imagine o meio ambiente com o ministro, né, voltado para outros interesses ou ter uma filosofia completamente diferente da nossa. Todos nós perdemos. E da maneira como está montado o ministério, todos têm a ganhar. Em especial hoje aqui, o ministério, um dos mais importantes, que é o da Justiça e Segurança Pública, tem à frente o nosso prezado Sérgio Moro. Assim sendo, meus senhores, desculpa alguma brincadeira, algum excesso, mas vem da sinceridade que eu falo, vem do fundo do coração, nós queremos o melhor do Brasil. E eu sempre digo aos meus irmãos parlamentares aqui, juntos nós temos como mudar o destino do Brasil. Não podemos ter problemas entre nós. Uma palavrinha minha aqui, esquisita, uma de vocês lá, a gente releva e toca o barco. O Brasil está acima de todos nós. E o nosso interesse, certo, Faú? Tá? É o Brasil acima de tudo. E para quem é cristão, como eu aqui, a senhora Rosângela, né? Deus acima de todos. Então, meus amigos, meu muito obrigado, Sérgio Moro, meu muito obrigado, Raquel, todos aqui presentes, meu muito obrigado por estar prestigiando esse momento, que é mais... Eu acho que o Sérgio Moro não é muito chegado a jogar futebol, não, né? Joga futebol, não? Não. Bom, o Sérgio Moro está fazendo hoje mais um gol de bicicleta do meio do campo, tá ok? Muito obrigado. E até uma próxima oportunidade, se Deus quiser. Valeu, pessoal. Está encerrada esta cerimônia.